Boa tarde, pessoal do Fórum Bushcraft Brasil. Tô fazendo esse vídeo aí pra demonstrar minha fogueirinha aí, minha humilde fogueirinha. Vim pra cá treinar um pouco. Eu peguei a fibra de coco, tirei aqui da casca, né, do coco. Fiz um ninho. Esse pedaço aqui eu não usei porque choveu aqui uns 2 dias atrás e tava um pouco molhado. A lenha também, e apesar de dificultar bastante, eu resolvi tentar. Tô aprendendo agora no fórum aí, aprendi muita coisa. Iniciei o fogo com a pederneira e a fibra de coco somente. Tive que soprar bastante, deu muito trabalho. Acabei não conseguindo filmar. Depois coloquei o ninho aqui. Coloquei os gravetos menores em cima. Depois uns um pouco maiores e por fim uns bem maiores que estavam queimando até agora. Tá dando muito trabalho manter a fogueira acesa. Eu fiz mais mesmo só pra testar. Olha o tanto de água que tá saindo ali. Mas eu vi que foi possível e graças ao conhecimento que eu adquiri no fórum aí. Fiz o vídeo mesmo só pra agradecer o pessoal. Vi muito vídeo aí do Christian, do D'Ambros e da Tereza e uma galera aí pra poder aprender sobre essas coisas. Não conhecia nada sobre Bushcraft até mais ou menos um ano atrás. Assim que o site reabriu as inscrições, eu fiz a minha. Então é isso aí. Depois eu vou tentar carbonizar um pouco dessa madeira podre, que é desse tronco que tá aqui. Ela parece que não é o ideal não, mas eu vou tentar. E eu tive uma ideia também de tentar acender isso aqui é uma semente de manga. Tentar acender ela com a pederneira, porque ela fica bem fibrosa, tá bem sequinha. E eu vou testar mais isso aí, ver se funciona. Então é isso aí. Um abraço a todos aí.